Galera, seja membro do Hub e ajude esse canal e esse projeto a chegar mais longe ainda. E fala pra gente do No Estúdio. Vamos lá, não, isso, o que é, como é, quando começou, como é que tá? Vamos nessa. Bom, pra quem não sabe, eu também sou líder de um movimento que nasceu há 7 anos atrás, lá em Alphaville, Barueri. E começou na minha casa com 3 amigos. Tava numa virada de ano, falando pra Deus, Deus, o que você quer da minha vida pra esse ano? Sabe essas conversas com Deus bem... Parece que é um filme também, você tá olhando pro céu e falando, Deus, o que você espera de mim desse ano? Isso 7 anos atrás, eu tava nessa virada de ano e Deus falou, você vai abrir sua casa e você vai começar um culto com seus amigos. Eu falei, tá bom, mas já tem o culto na igreja local, já era super envolvido na igreja local, mas Deus falou, é pra abrir na sua casa, porque assim vai atingir pessoas que não estão indo na igreja. E eu falei, tá bom, eu falei, Deus, vai ser o seguinte, se esses dois amigos, que é o Brunão e a Rê, que na época namoravam, agora são casados e tudo, toparem, vai ser de Deus. Então, eu não vou pregar, eu só vou fazer o louvor. Na época eu nem pregava. Daí cheguei no Brunão, ele falou, não, vamos, né? Ele pirou, falou, nossa, tô dentro, é de Deus, vamos fazer acontecer. E beleza, no primeiro culto os amigos vieram só pra dar aquele apoio, tipo, ah, o Fita louco, já quer fazer mais coisa de culto, dia de semana. E começou no estúdio. E por que chama No Estúdio? Porque eu tinha um estúdio de ensaio, por já ser cantor, e por daí meus pais já descansarem um pouco de 30 anos tocando batera no ouvido deles. Meu pai falou, vou fazer um estúdiozinho pra você. Então daí a gente falou, cara, como é que vai chamar a parada? Daí eu falei, ah, como vai ser dentro de um estúdio? Vamos falar No Estúdio. No Estúdio, No Estúdio, No Estúdio. Aí ficou, No Estúdio, fechou. Aí beleza, então toda terça começou a colar a galera, nisso 15 amigos, 20, 30, e foi passando o tempo e uns profetas logo no começo, assim, uns pastores amigos que iam colando, que a gente ia convidando, e eles falavam, cara, Deus tá falando que vai ter jovens fazendo fila pra entrar aqui na sua casa. E nisso, no culto tinha 20 pessoas, cara, a gente pregando pros amigos, assim, os caras indo só tipo, nossa, o Fih tá me chamando de novo no WhatsApp pra colar no culto dele lá, vou lá só pra parar de me encher. E a gente olhava um pro outro e dava risada, sabe? Isso, palavras que às vezes você não enxerga, mas Deus sabe o que tá falando. E a gente se olhava, dava risada, falava, cara, como que vai ter jovens pra fora? Que loucura, a galera tá vindo forçada. Teve cultos que ficou só nós três lá, a gente falou, cara, vamos sair pra jantar, não vai vir ninguém. Não vai vir ninguém nesse culto, não tá vindo ninguém. E, irmãos, do nada começou, 20, 40, 70, 90 jovens, do nada a gente quebrou a parede do estúdio, pegou a garagem inteira do meu pai. A gente falou, nossa, não tá cabendo mais a galera. Irmãos, do nada, 150, 200 jovens colando todas as terças-feiras na minha casa. Nossa, é dentro de um condomínio, cara. A gente liberava coisa de 90 carros. Nossa! Sem saber quem era. O amigo do amigo falava, João, libera. A Maria, libera. O Beto, libera. O condomínio já ficou louco também, já. Não, daí imagina, olha que loucura. Porque falavam que a gente virou seita. Porque entrava 200 jovens numa garagem e do nada ficava só aquela pulsação, né? Sem barulho. Os caras entram numa balada subterrânea e daí do nada solta a galera tudo gritando, um monte de carro buzinando. Meu Deus, galera, não buzina, fiquem calmos. Mas nisso, galera, começou a acontecer uma revolução. Quanto tempo começou isso? Então, 7 anos atrás, aí toda terça-feira na minha casa. Daí depois de uns 3 anos deu esse boom, explodiu. E nisso a gente, cara, começou a pregar e Deus começou a fazer umas coisas muito loucas mesmo, assim, da gente ver tanto desse Gabriel, que é um DJ, quanto vários outros que falavam assim, cara, eu nunca pisei numa igreja. Isso aqui tem algo diferente aqui. E as pessoas aceitando a Jesus, sendo curadas, sendo batizadas no Espírito Santo. Jovens, cara, que tem tudo, assim, de verdade. O carro do ano, o celular do ano, mas tipo, depressão, cortando os pulsos, falando assim, cara, fui curado. Deus curou minha alma, curou minha vida. E a gente, cara, isso aqui não pode parar, mano. Isso aqui não pode parar. E nisso rolou vários boatos em Alphaville, que era seita, que a gente fazia isso pra ganhar dinheiro. Tipo, mano, que ganhar dinheiro, velho? Eu abro minha casa e tenho um lanche no final. Não tinha nada de oferta disso, nada disso, não era igreja. Gastava dinheiro. Gastava. E a galera entrava lá e tinha uma banda quebrando tudo, porque eu não queria fazer com a cara de célula, né? Voz e violão. Uhum. Era uma banda mesmo. Como era dentro de um estúdio, a galera entrava, tomava um maior susto. E no final, a gente orando por cura. E Deus começou a fazer várias coisas loucas. E aí, quando a gente fez 5 anos, eu fui pro Descend lá. E eu nem sabia o que era o Descend naquela semana. Foi uma loucura mesmo. E Deus falou assim, vai, porque vai transformar a sua vida. Falei, como assim? A gente tem um amigo em comum. E ele falou assim, vem pra cá. Vai ter um evento Descend aqui. Descend Orlando. Descend Orlando. Vem pra cá, fica aqui na minha casa. Eu falei, cara, vai ter um Descend, não sei nem o que é. E lá foi um marco na minha vida, porque teve um momento, o Brunão talvez vai lembrar, no final da noite do Descend de Orlando, onde o Todd White, ele falou assim, agora a gente vai gritar o nome de Jesus e Deus vai curar, além das dores tipo de joelho, ombro, ele vai curar também as cicatrizes físicas das pessoas. Você que corta os pulsos, Deus vai apagar isso agora. E nisso, cara, eu tava com o coração aberto o dia inteiro, lá chorando na presença de Deus. Nessa hora eu fechei o coração e falei assim, Deus, agora os caras estão exagerando. Agora chega. Eu quis...
tá ligado? Eu quis limitar... Não tem limite, né? Eu quis limitar Deus, tá ligado? Aí forçou. Tipo, aí forçou. Cicatriz já não, aí já forçou a barra. Ressuscitar o terceiro dia, tudo bem. Tudo bem e tal, mas fala, cicatriz no pulso. E nisso, irmão, ele falou assim, todo mundo, você que cortou os pulsos, levanta a mão. E pelo estádio inteiro, a galera foi levantando as mãos. E o Biel, que tá aqui com a gente, ele tava do meu lado nessa hora. E uma moça, umas quatro fileiras na nossa frente, levantou a mão. Aí eu falei assim, duvido. Comecei a falar assim pra Deus, duvido. E ela passando a mão assim, tá ligado? Na cicatriz, olhando assim pros pulsos dela. E eu falei, duvido. E ele falou assim, agora no 3 a gente vai gritar Jesus aqui. E você que tem cicatrizes, a cicatriz vai sumir. Eu falando, duvido. Eu vou gritar, mas duvido. Desse jeito. Vou gritar só pra ver, só. Só pra ver. Mano, daí no 3, imagina um estádio inteiro gritando, Jesus, gritei também, aquela loucura, todo mundo, nossa, arrepiado. Irmãos, resumindo a história, do nada essa mulher começou a pular, gritar e procurar, assim, a cicatriz. Cara, nessa hora, além dela ser curada, eu também fui. De querer duvidar e de limitar a Deus. Nasci num lar cristão, já vi de tudo, a gente que roda igrejas vê de tudo. Então... eu quis limitar Deus até certo ponto. Deus, você fala comigo, eu chorar e tal, tudo bem. Mas curar cicatriz, curar pessoas, sabe essas coisas? De limitar mesmo. Eu não queria orar por isso e fazer esse tipo de coisa. Eu achava que só pregar as terças estava suficiente. Então, quando aquela mulher foi curada e apagou a cicatriz dela, eu também fui. E naquele momento comecei a chorar muito. E Deus tratou uma parada na minha vida e aquilo mudou a minha vida. E pra você ter ideia, outra coisa que eu já duvidava muito era tipo unção de riso, assim. Aquela coisa que a galera começa gargalhada na igreja. E eu sempre fiquei tipo, mano, isso aí nunca vai acontecer comigo. Mano, vocês não têm noção. Na ala onde a gente tava, a galera, o pastor pregando, a gente começou a rachar o bico. Deu um som de riso na galera toda em volta, todo mundo rachando o bico. Logo depois desse momento de cura, todo mundo chorando e a galera rachando o bico. E a galera em volta querendo fazer tipo, shh, vocês estão rindo, mano, vocês estão doidos. Uhum. E a galera, mano, um orando pelo outro, rachando de rir. Eu falando, Deus, eu sei que você tá me tratando aqui nessa noite. E nisso, quando eu voltei, eu falei assim, cara, Deus, tudo que eu vivi no Descende e que esses pastores pregaram, não tem nada de diferente de mim, porque é você quem faz e não esses homens. Quando a gente voltou, a gente começou a orar por cura. Daí a gente orou no primeiro culto e uns 12 jovens foram curados. A gente falou assim, cara, isso aqui é louco, Deus tem uma parada pra isso. Daí Jesus falou assim pra gente, vocês vão viver uma revolução em Alphaville. Em Alphaville nunca teve grupos de jovens grandes. Eram sempre, sabe, aquela coisa, tipo, 50 jovens, 70 jovens, 120 jovens... E nisso, Brunão, a gente não conseguiu mais sustentar o culto na minha casa e a gente começou a rodar as igrejas de Alphaville. E a gente foi fazer inscrição da galera, deu 1.000 inscritos, 1.500 inscritos, 800 inscritos. E a gente orando por cura, a galera sendo curada, a galera sendo tocada, ó, perna crescendo, a galera, tipo, sendo curada até de visão. Eu, tipo, mano, não precisa nem na ótica, velho. Deus te curou. O cara, mano, tirando... vai quebrar o negócio da família. É, velho. Tipo, cura tudo, menos a visão da galera. Brincadeira. Um 0,25. É 0,25, continua usando óculos. Não, brincadeira. Mas Deus curando realmente, crescendo perna, cara. A gente vendo tudo isso, a gente, meu Deus, o que tá acontecendo aqui? E até o Nick que veio aqui é um amigaço nosso, e pra vocês terem noção, o bailinho, ele recebeu uma palavra de começar em um dos cultos do No Estúdio, vale. Que é um movimento que ficou maior do que nós. E a gente faz isso há 7 anos e a gente tem visto jovens que realmente falavam assim, cara, eu nem acreditava em Deus. E hoje eu senti a presença de Deus aqui. Uau. Eu nem sabia que eu tinha isso. E tem uma frase que eu amo falar, que é assim, há um vazio dentro do homem que é exatamente do tamanho de Deus. E a gente tem pregado em cima disso com simplicidade, cara. Nossos cultos são simples, não tem um super pregador, não tem uma super banda. E é um culto super evangelístico, dura 1h15, bem rápido. Mas, cara, Deus tem feito umas coisas em Alphaville, assim, Brunão, que, pra vocês terem ideia, a gente faz ainda todas as terças e a gente tem lutado pra conseguir um lugar maior todas as terças, porque hoje tem esgotado em 10 minutos as inscrições. Nossa. É, a gente... hoje ainda tá nas igrejas. Exatamente. E a gente nasceu pra servir as igrejas de Alphaville, Barueri, Santana de Parnaíba. Então, hoje, a gente praticamente já rodou todas. Todas as grandes da região, a gente já rodou Lagoinha, Bola de Neve, Renascer. Todas que vocês falarem. A De Alfa, que é da pastora Cassiane. A gente já rodou várias vezes, a gente fez 2 cultos drive-in ano passado com mais de 100 carros. Nossa. A gente foi o primeiro movimento a fazer um culto drive-in lá e depois as igrejas começaram a fazer. Então, a gente nasceu para servir as igrejas locais, é um movimento interdenominacional. Chega no final dos cultos, a gente fala assim, nós não somos igreja, mas nós queremos te indicar essa ou qualquer uma que você sentir vontade de fazer parte. Legal. Eu não uso o No Estúdio nunca pra me promover como cantor, ator, nada disso. Nem falo das minhas músicas, nem toco as minhas músicas. Eu toco mais Morada do que... aí, ó. É verdade. E Só Tu És Santo posso dizer que é uma das músicas que mais marcou minha vida, assim. Meu Deus, mano. E, cara, a gente tem visto isso, assim. Uma galera que realmente nunca tinha pisado numa igreja, conhecer Jesus a partir de um movimento. Eu nem sou pastor.
E nisso, o cara sendo batizado, batizado no Espírito Santo, orando por outras pessoas, sendo usado, servindo nas igrejas locais. A gente passa nas igrejas locais, empolga os grupos de jovens locais, que eles falam assim, cara, se vocês têm vivido isso, vocês não são nem igreja, a gente precisa movimentar aqui a igreja local. Então, tem sido muito bom, cara. E eu queria motivar a galera que está nos assistindo, se puder. Se você sente de Deus de começar um culto na sua casa, comece, mesmo que seja só você e mais um. É feito é melhor do que perfeito, eu amo essa frase. A galera acha que para começar um podcast precisa de tantas câmeras, ou de tanta qualidade, ou de super convidados. Mas não, às vezes não. Na verdade, tem pessoas que eu, como Felipe, vou alcançar que o Brunão nunca vai alcançar. O Brunão vai alcançar vidas que, cara, um super pastor não vai alcançar. Enfim, cada um tem o seu grupo de pessoas que vai alcançar, e isso tem sido o nosso propósito, alcançar os jovens e adolescentes de Alphaville. E a gente tem visto e experimentado dessa revolução que está acontecendo em Alphaville, para a honra e glória do Senhor Jesus.